informação, onde quer que você esteja, a RBA TV leva até você. Nas ruas da capital, no interior do estado, em todos os lugares, trabalhamos para fazer um jornalismo comprometido com a verdade. Tem que saber ouvir a gente. Estar numa atitude, no envolvimento com a comunidade, no compromisso com a sociedade. E tem que oferecer uma programação completa, com informação e entretenimento de qualidade. E principalmente uma TV tem que ter identidade, valorizar a cultura e o povo do nosso estado. Precisa ser ágil, afinal a notícia anda no tempo do próprio acontecimento. E por isso você sugere, opina, corrige, cobra, faz você mesmo. Uma TV do povo, que defende as suas causas e os seus direitos. Porque é assim que fazemos uma TV feita por todos, feita por gente como a gente.